Com o lançamento de Toy Story 4, eu acabei revivendo várias lembranças da minha infância e aproveitei para reassistir todos os outros filmes da franquia. Só que eu não fazia ideia da quantidade de referências a filmes de terror que eles conseguiram aí esconder, e eu realmente, se eu soubesse dessas referências, eu ia ficar meio traumatizado quando criança. Por isso aqui eu listo para vocês 16 referências, cenas de terror escondidas aí na franquia Toy Story, do primeiro ao quarto filme. Começando lá no primeiro Toy Story, na cena do fliperama, eu não fazia ideia da grosseria que era o jogo Wacky Alien, onde você precisa bater no alien saindo da barriga do astronauta, uma referência à icônica cena de Alien, o oitavo passageiro de 79. Outra referência veio no quarto filme da franquia, com áudio em inglês, onde o personagem Ducky, quando vai chutar o Buzz, ele fala: "No espaço ninguém pode te ouvir gritar." Uma frase bem icônica do pôster do Alien de 79 também. Os fãs de Exorcista com certeza pescaram a referência, quando na reta final do primeiro filme, Woody assusta a Sid, junto com os outros brinquedos, girando a sua própria cabeça. Oh, Jesus Christ, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit. Amen. Essa referência retorna em Toy Story 3, quando o bebê gigante bizarro também gira sua cabeça da mesma forma. E nessa mesma cena, quando ele vai olhar assim na beirada procurando nossos heróis, também lembra um pouco uma cena clássica do filme do King Kong de 33. E lá no primeiro Toy Story, quando os brinquedos estão na casa do vizinho maligno, Sid, o chão lá da casa é uma referência ao filme O Iluminado. E lá em Toy Story 3, quando Sid virou um lixeiro, o caminhão que ele dirige tem a placa RM237, ou Room 237, o quarto icônico aí do filme também, O Iluminado. No quarto filme, quando Woody encontra pela primeira vez a boneca Gabi Gabi, um disco tá tocando com a música Midnight, the Stars and You, que também aparece no final e numa das cenas mais icônicas aí do Iluminado. Com o Tiranossauro Rex de brinquedo, é claro que a gente ia ter algumas referências aí ao filme Jurassic Park. Começando quando o Rex grita pro Senhor Cabeça de Batata no primeiro filme. Em Toy Story 3, o Rex grita novamente, copiando aí o som do dinossauro no filme Jurassic Park. E lá no Toy Story 2, a gente tem uma breve cena do Rex correndo, visto pelo retrovisor, que é uma referência clara a uma cena clássica aí do Jurassic Park. Existe uma cena que não é exatamente uma referência a outro filme de terror, mas, cara, foi muito assustador na primeira vez que eu vi, quando vários brinquedos Frankensteins começam a se manifestar ali em torno do Woody na casa lá do Sid, né? Foi muito bizarro quando criança. Em Toy Story 2, a gente tem duas referências ao filme Janela Indiscreta, do Alfred Hitchcock. Primeiro, a gente tem o Buzz testemunhando um crime pelos binóculos. Em seguida, uma referência ao embate final, quando os brinquedos usam flashes das câmeras para cegar o inimigo. Em Toy Story 2, durante a sequência inicial, Buzz precisa saltar em algumas plataformas flutuantes. A sequência de 5 notas musicais que é ouvida é uma referência à música que ficou muito famosa com o filme 2001, Uma Odisseia no Espaço. E lá em Toy Story 4, uma referência bem curtinha é quando o Buzz fica ouvindo suas vozes interiores. Na versão em inglês, uma delas diz a frase "Open the pot bay doors", ou "Abra a escotilha da nave", ou também uma cena clássica aí do filme. Open the pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. Agora, uma referência mega obscura lá em Toy Story 2. Presta atenção na música que toca na cena em que os brinquedos estão subindo por uma corda no vão do elevador. É a mesma música do episódio 5 personagens em busca de uma saída do seriado Twilight Zone, durante uma cena bem parecida. Quando a Barbie tá dirigindo um carro durante Toy Story 2 e acerta um balde de bolinhas de borracha, é muito parecido com uma cena dos Gremlins, quando o Gizmo dirige um carro de brinquedo e derruba uma prateleira cheia de bolas também. E lá no quarto filme, quando o personagem Garfinho sai da mochila, se parece bastante de como o Gizmo é revelado no filme.
De onde você tá reconhecendo esse macaco vigia de Toy Story 3, né? Aquele macaco que fica fazendo barulho é, na verdade, um despertador. É talvez uma referência a vários filmes de terror que utilizaram esse macaco, mas um dos primeiros é Contatos Imediatos de Terceiro Grau, de 77. E nessa mesma cena, também vemos vários outros brinquedos ficando malucos, que lembra bastante uma cena do Toy Story 1. E lá no Toy Story 3, quando sai uma mão de um alçapão e puxa o Woody pra dentro, pode ser tranquilamente aí uma referência a Evil Dead, a morte do demônio. Nem todo mundo sabe, mas existe um curta-metragem de terror de Toy Story e tá disponível na Netflix. E a história abre com um filme preto e branco, onde vemos uma mulher fugindo pelo cemitério e um vampiro fala uma frase clássica do filme A Noite dos Mortos-Vivos. They're coming to get you, Barbara. They're coming for you, Barbara. E mais pra frente, a gente conhece o personagem Combat Core, que é dublado e muito parecido com o ator que fez o personagem Dillon no filme O Predador. Ambos os personagens perdem a mão, e quando o boneco tenta chamar Jesse, é da mesma forma com que seu parceiro militar chama sua atenção pra tirar um escorpião das suas costas. Com certeza a gente tem que destacar que um motel à beira de estrada e também a cena do banheiro é uma referência aí à psicose, algo que também é visto em Toy Story 3 durante uma cena de flashback. E se você tá procurando uma referência pra boneca Gabi Gabi do Toy Story 4, saiba que ela foi baseada na boneca Talkitina de um episódio de Twilight Zone, né, chamado Living Doll. Esse episódio é muito divertido, eu recomendo você assistir. E agora eu quero falar pra vocês a nossa última referência, mas antes eu queria pedir, óbvio, pra você curtir esse vídeo e se inscrever aqui na Hora do Terror, porque a gente vai ter muitos vídeos de curiosidades como esse. Então, se você gostou, pra ser avisado quando lança o próximo, clica ali no botão pra se inscrever e ativa o sininho, é muito importante pra gente. Pra nossa última referência é de Toy Story 4, e como não falar dos capangas? Os bonecos ventrílocos, que são bizarros do início ao fim de Toy Story 4, e seria muito difícil escolher uma só referência, já que tanto filme e série utilizou esses bonecos. Então vou destacar aqui três delas. Primeiro, no filme do James Wan, Gritos Mortais, de 2007, nem todo mundo conhece, mas vale a pena assistir. Depois, na série Goosebumps, que utilizou esse boneco aí em alguns episódios e também no filme. E por último, um clássico da televisão brasileira, Chapolin. Como não se assustar, né, ter medo quando criança, com o boneco sinforoso. Tá vendo, velho sonso? E aí, curtiu essa lista? Me fala ali nos comentários qual dessas referências você mais se surpreendeu de ter descoberto aí comigo. Ou também me fala se faltou alguma referência que não tá nessa lista e eu acabei deixando passar. E eu queria agradecer demais a galera que apoia aqui o canal, ajuda muito a gente a produzir mais conteúdos como esse. E você também pode ser um apoiador contribuindo com o valor de um pastel por mês. É muito barato isso daí, pra você ter acesso a várias vantagens e participar do nosso grupo secreto lá no Telegram. Eu sou o Fernando Ticon, muito obrigado até aqui e até o próximo vídeo da Hora do Terror. Valeu!